No ginásio da Neva, Carlão, na cobrança de pênalti. Ele fez 1-0 Cascavel em cima do Chopinzinho. Depois, Vitor pela direita, tocou para Vitinho aproveitar. 2-0 no confronto decisivo das oitavas de final. A Cel reagiu após lateral pela direita e chute preciso de Matheus, 2-1. No segundo tempo, Carlão rolou para Maicon limpar a marcação e bater forte, 3-1. A Cel apostou em goleiro linha, Gleidson mandou de longe e descontou, 3-2. Outra falta para o Cascavel, agora Maicon para Vitinho embaixo do gol, fazer 4-2. E a Cel ainda descontou no golaço de Matheus. Porém, ficou nisso. Cascavel 4, Chopinzinho 3. A Cel eliminada. O Cascavel vai encarar o Guarapuava nas quartas de final.